Aqui mais a gente vai colher ela, tá? Nós estamos colhendo essa semente aqui e esperar que a chuva, a natureza, essa coisa que Deus deu para nós, que é tão maravilhosa, a chuva, né? Que com certeza todos precisamos dela, não podemos reclamar, porque sem ela nós não viveremos. Tudo que Deus dá para nós, porque realmente Ele é maravilhoso, Ele é bondoso. E nós não somos nem dignos, irmãos. Eu chamo vocês de irmão porque nós não somos dignos da bondade e a misericórdia de Deus para conosco. Então, seja feliz, faça o bem e não veja quem. Ok? Se lhe pedir um pão, dê dois. E com certeza Deus abençoará a sua vida. Com certeza. E acreditando em Deus, e acima de todas as coisas, Deus vai te abençoará cada dia mais. Ok? Então, isso aqui, nós estamos colhendo a semente da palmeira lucuba, tá? Já está no ponto, né? Já faz dia que eu venho acompanhando ela e graças a Deus chegou o dia certo, né? Para a gente fazer esse trabalho, ok? Lembrando mais uma vez, né? A quantidade de semente que você quer, você que quer montar um viveiro de planta, você que tiver um espaço, quiser trabalhar com palmeira, eu tenho aqui bastante quantidade e vocês têm olhado também o vídeo, né? Tem acompanhado o vídeo nosso aí, que também é como colher as mesmas, ok? Então tá aí, mais uma vez, a gente colhendo a semente da loucura, ok? Um forte abraço, fica com Deus. E não perca as vossas esperanças. E até o próximo vídeo.